da rua dela com meu carro rebaixado. No meu porta-mar escutando forró pesado. Eu logo percebi quando é. Tirra bom é um tirra. Dinossauro. Qual animal de estimação você tem em casa? A Kurama. Qual o jutsu mais forte do Naruto? Dirigir. Qual a sua vila em Naruto? Vegetal. Quem você enfrentou na sua primeira missão ninja? Jiraiya. Qual o personagem mais forte de Naruto? Cachorro. Maldivas. Ô louco, meu! Pra onde você gostaria de viajar agora? Cabelo. O que tem no oceano? Justin Bieber. Quem vai dominar o mundo? Nariz. Qual seu cantor preferido? Mamão. Qual a cor do corona? Bolinho de chuva. Qual a última coisa que você comeu? Terapeuta. Isso aqui é muito sério. Se você tivesse que se transformar em alguma coisa, no que você se transformaria? Minhoca. Minhoca, minhoca. O que seria um ótimo presidente pro Brasil? Abóbora. Boa tarde a todos. Thank you.